Mas é aí, mano. 10 anos. O cara tá barato. Fala, aparece aí, até 22 anos. 10 anos o cara não come nem uma pedra. Você tá casado ainda com aquela mina? Separei, mano. Tá sozinho? Tá, deve estar um puteiro aquele apartamento, né? Então ele tá querendo comer, né? Dá dinheiro, né? Aí, mano. Ô, caralho! Fica me comprometendo. Tá gravando ainda por cima? Vadia! Se cantando o cara aí, é lógico que é vadia. Aí. Vadia! Isso tudo vai pro meu...